Quem das bandas de Oliveira do Bairro se dirigir à Águeda pela linda estrada que passa pelos povoados rústicos de Perrenhos, da Giesta, da Piedade e de Ferreiros, há de por certo impressionar-se muito agradavelmente à volta da Corga do Fontão, quando aquela estrada, quase imprevistamente, torneja e desce em ladeira sobre o opulento Val do Águeda. Logo, dá de cara com o rio, lá, a todo o fundo, a abrir rego pelo campo abaixo, como se o rio fosse uma charrua de prata que andasse por ali a lavrar. E à vista do rio, todos os cabeços do Val de Águeda, Asquins, Gesteira, Gravanço, Pichamoura, Paredes, Cabeça da Ruiva, Crasto, Corga, Randão, Redomo. Parece que mal têm forças para erguer-se do chão, a modos que saudosos da frescura que a água do rio lhes dá. E as quintas pequeninas, e o campo todo às leiras, com as suas vielas e serventias em malha de rede, logo ensinam à gente como a lavoura do Val do Águeda é toda ela, por bem de todos, uma fatia de terra para cada casal, um bocado de alegria para cada alma, nem ricos, nem pobres. Foram com frases como esta que Adolfo Portela ilustrava a Águeda, a cidade que hoje sentimos, sede do concelho desde 1834, situada no coração da região de turismo da Rota da Luz. Na encruzilhada de grandes eixos de comunicação, fácil e rapidamente acessível pelas vias rodoviárias e ferroviárias. Águeda atua como fronteira de transição entre o mar e a serra, tendo servido durante muito tempo, através de barqueiros e almocreves, como entreposto comercial. Com vocação turística, Águeda, desde sempre, foi uma zona que acolhe os visitantes atraídos pela diversidade e pelo encanto das suas paisagens, que contribuem para a sua fama. O ambiente citadino e predominantemente industrial da cidade contrasta com as características rurais e pitorescas das suas aldeias, escondidas em vales verdejantes ou airosamente empoleiradas no topo de uma colina, onde os costumes e tradições antigas, as lendas e até as suas gentes se mantêm renitentes ao progresso, parecendo que o tempo ali parou. A mancha verdejante dos vales dos rios, com as suas frescas e bucólicas margens, o prazer das montanhas, a tranquilidade das suas zonas densamente arborizadas, a paradisíaca Lagoa Pateira, a maior da Península Ibérica, e as diferentes tonalidades dos campos e dos vinhedos, é toda ela um manancial de emoções da região. Desde o descanso merecido, de que se pode usufruir no contacto direto com a natureza, no deleite sereno e melodioso das paisagens ribeirinhas ou serranas, ao enriquecimento cultural, com visita a monumentos, casas solarengas, museus, autênticos testemunhos de um passado remoto. Águeda, como centro de cultura, no admirar do artesanato de louças de barro, grés, trabalhos no tiar, tanuaria, latuaria, cestaria, pintura em faianças, rendados, bordados, doçaria tradicional, raízes do antepassado que marcam a história de um povo. Ao vibrar das danças e cantares do nosso folclore, das romarias espalhadas um pouco por todo o concelho, às vindimas escarpeladas, matança do porco, aos magustos, etc., em que o antigo e o moderno se misturam numa tradição de qualidade.
inserida na região demarcada da Bairrada, entre o mar e a serra. A sua rede hidrográfica e a Lagoa da Pateira constituem fatores primordiais para um contraste que lhe confere uma beleza tanto surpreendente quanto exclusiva. E lhe permitem ter uma diversidade de gastronomia e vinhos de alta qualidade que nos garantem aguardentes de fino gosto e espumantes muito apreciados. Preservar a cultura popular e o meio ambiente é uma preocupação de todos nós. Águeda é a 13ª melhor cidade portuguesa. Este é o resultado obtido no seguimento de um vastíssimo trabalho de investigação e cooperação elaborado por jornalistas de um diário de prestígio, conducentes do Instituto Superior das Ciências do Trabalho e Empresas. O documento em causa revela que Águeda está muito bem posicionada em segurança social, mobilidade, acessibilidade, segurança e desporto. O estudo mostra também que a cidade está razoavelmente situada nas vertentes da habitação, emprego, ambiente. Qualidade de vida. Será igualmente importante frisar que Águeda é a segunda cidade nacional com o maior número de campos pequenos e aquela que registra uma menor percentagem de desemprego. No quadro final das melhores cidades portuguesas, 8 capitais de distrito posicionaram-se à frente de Águeda, mas a nossa cidade levou melhor sobre as restantes 7 capitais de distrito analisadas. Do paralelismo entre o passado e o presente. Olhamos por uma Águeda, onde se recorda o girado da Nora no rio, com o seu chiar dolente que enternece, onde chega o cheirinho da chanfana, dos fornos fumegantes e, claro, do célebre leitão. É assim a nossa terra tão bonita. Tudo isto e muito mais temos para dar. Voltai e contai sempre com nossos braços para de novo sempre vos abraçar. Águeda, cidade à vossa espera.